Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio da nossa saga aqui na Euro 2020 com a Holanda, episódio 2. Bora lá, hoje teremos jogos aí importantes contra a Áustria, segundo jogo aí da fase de grupo, né? Eu vou estar mostrando aqui o grupo pra vocês, informações da competição, fase de grupos, tamo aí. Somos o atual primeiro colocado no grupo C, a Áustria vem em segundo com 3. Noruega e Ucrânia praticamente não pontuaram nesse jogo, na rodada passada, né? É jogo de 6 pontos, vamos que vamos, né? Contra a Áustria, do Alaba. E galera, quem não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para estar recebendo novas notificações e deixe o like para fortalecer o canal cada vez mais e passem nos nossos canais parceiros, link na descrição. Beleza? Eu já arrumei o plantel, bora lá para a partida. Vamos avançar. Beleza, tá aí a escalação dos dois times, da Áustria e da Holanda, né? A Áustria aí que tem o Alaba conhecido, tem o Lázaro, né? Tem vários jogadores conhecidos aí, né? Quem joga modo carreira, FIFA, joga PES, conhece muitos jogadores aí. A Holanda, você já conhece, tem o Van Dijk, né? Van Dijk, tem o... De Jong, o Bromis, tem o De Jong também, que é o atacante. Beleza, esse é o time que vai a campo, partiu, bora pro jogo. E galerinha, vamos tentar bater a meta de 50 likes nesse episódio de hoje, beleza? E agradecendo aí a todos aí pelo apoio aí no primeiro episódio aí com a Holanda aí, na Euro. E vamos que vamos, aí ver a entrada dos dois times, tá aí... Tá aí, ó. Agora vamos jogar. Vamos jogar no Estádio Olímpico de Roma. Tá aí, Áustria e Holanda. Mauro Bett nos comentários e Milton Leite na narração. Bora lá. Tá aí. Tá aí os times entrando em campo. Vamos que vamos. Vamos ver a execução do hino das duas seleções aí. Primeira execução do hino, acho que da Áustria, né? Tá aí. Na verdade foi a execução da Holanda, né? Falei da Áustria, mas eu falei errado. Agora sim é da Áustria, galera. Que falha. Vambora. Tá aí os jogadores se cumprimentando no centro do campo. Vai começar a partida. Vamos ver a escalação da Áustria. Tá aí a escalação da Áustria. A formação que ele joga é no 4-2-3-1, né? Formação bem ofensiva também da Áustria. Vamos ver agora a escalação da Holanda. Da nossa poderosa laranja mecânica. Tá aí. Nós joga no 4-2-1-3, né? Formação bem mais ofensiva do que a Áustria. Vamos lá, galera. Vai começar o jogo. Partiu, tá aí. Vamos que vamos. A bola rolou, a bola no gramado verde. Pra cima deles, Holanda. Bora lá. Começa o jogo. Lá vem a Áustria tocando bem a bola. E a Holanda vem apertando cada vez mais a marcação. Vamos lá. Os caras vão tocando bem a bola. Boa. Já roubamos bem a bola. Passou do cara. Vamos lá, vamos lá. Certo aí. E lá vem a Áustria, hein? Tá lá. Gol! É da Áustria! Sabitzer! Marca o seu primeiro gol aí, a Áustria, num vacilo da zaga da Holanda.
Vamos que vamos, hein? Vamos que tem jogo. Aos 4 minutos de jogo, a gente toma o primeiro gol. Isso é inacreditável. Mas vamos lá. Vamos lá, galera. Que vacilo da minha zaga, hein? O time parece que tá dormindo, mano. Ó o lançamento. Ó, lançou no meio dos dois zagueiros. Que isso, mano. Que mancada, hein? Aí, 1-0 Áustria. Mais uma vez aí no replay. Vamos ver mais uma vez aí no replay. Tá aí, ó. Dominou e já bateu na gaveta. Nada o goleiro pôde fazer. Vamos lá. Uma vida que segue. Vamos que vamos. Vamos lá. Agora é a nossa vez de sair com a bola, hein? Bora. 1-0 aí pra Áustria. Bolão, bolão pro Rinaldo. Deu drible. Mais um drible. Passou fácil. Bateu pro gol. Gol! É da Holanda! Rinaldo! Vamos, Holanda! Só vamos! Tá pensando o quê? É lá e cá, mano. É jogão. 7 minutos de jogo e 1-1. Áustria e Holanda. Que jogo é esse na Euro 2020, hein, galera? Vamos que vamos! Tá pensando o quê? É lá e cá, mano. Que jogo é esse? Tá aí um drible do Rinaldo, cortou de novo e bateu colocadinha que o goleiro nada pôde fazer no cantinho, pegou na trave e caiu no fundo do gol. Tá lá, e que jogada, hein? Que jogada, que resposta rápida da Holanda, um corte seco no marcador, mais um corte seco e aquela batida colocada bem no cantinho do goleiro e tá lá, 1-1. Valeu, Rinaldo, tamo junto, meu parceiro. Valeu, 1-1. Vamos que vamos. E vambora, vamos apertar. Vamos tomar mais um vacilo não, hein. Vamos lá, vamos continuar apertando aqui o time. Vamos lá, Prome. Os caras vão tocando bem a bola. É, quem disse que ia ser fácil? A fase de grupo e lá vem a Áustria. Boa, boa roubada de bola. Vamos sair jogando. Já vamos partir pro contra-ataque, mano. Vamos partir pro contra-ataque. Já vai. Pediu, foi. Ah, mano, esse passe aí. Vamos roubar essa bola aí, mano. Mina, vamos lá, vamos lá. Vamos continuar a marcação aqui. Vamos continuar a marcação. Vamos apertar, vamos apertar. Boa, já deu chutão ali a Áustria. Isso é bom. Van Dijk. Boa bola, Van Dijk. Ah, vamos, meu. Vamos ganhar essa bola aí, mano. A bola tá passando na tua frente, tu não tá indo na bola. Abriu o jogo lá na direita. Boa, boa roubada de bola. Vamos. Rouba a bola e fica por trás do cara, mano. Boa. Vamos ligar o contra-ataque. Boa. Vamos pra um 2, vamos pra um 2. Ah, toquei errado. Vamos, De Jong. Chobou bem a bola. Vai sair, se consagra, meu filho! Gol! É da Holanda! De Jong! E agora ele foi pra galera. Vamos no ritmo, vai lá. Boa, viramos! Vira que vira Holanda no vacilo da zaga da Áustria. A bola sobra no centroavante que ele guardou. Mais uma batida colocada no canto do goleiro. Vamos que vamos, Holanda! Pra cima deles! Tá lá, olha que vacilo da zaga, mano. Roubei bem a bola, dominei, fui carregando, esperei o goleiro se decidir e dei um tapa no canto. E guardou. No fundo da rede, vamos lá. Tá aí a comemoração do De Jong. Chamou os jogadores aí pro pancadão. E vamos que vamos. 2-1, Holanda. Pra cima deles, Holanda. Vamos continuar apertando aqui a marcação. Viramos o jogo. Lá vem a Áustria aí tocando bem a bola. Os caras vêm num 2. Bateu, boa defesa do meu goleiro. Vamos que vamos. Vamos lá, escanteio. Silicen fez uma boa defesa aí. Tá aí no replay. Os caras vêm. A Áustria também não é fraca não, mano. Tá vindo pra cima. É corajosa e tá aí, escanteio. Vamos ver. Mais um lance de escanteio aí. Os caras vêm na jogadinha ensaiada. Já vou marcar aqui os caras. Boa. Se tocar aqui, já era. Cruzou na área. Vamos afastar aí. Boa. Boa, bom passe. Vamos ligar o contra-ataque. Bora, De Jong. Lá vem o
Bora, De Jong. Sou mais você, meu parceiro. Cadê meu lateral passando? Já vai. Pediu, vai, Promer. Aquele corte seco. Boa. Vamos lá, vamos tocando a bola. Boa. Vamos tocando bem a bola. Vamos procurando melhores espaços. Vamos cadenciar um pouco o jogo, né? Estamos vencendo. Que isso? Ah, impedimento. Juiz marca impedimento. Realmente tava, né? Um pé na frente. Vamos lá, vamos ver o lance. Tá aí. Simbora. Vamos apertando aqui a marcação. Chutão pra frente. Vamos, Van Dijk. Sobe aí, Van Dijk. Ganha de cabeça, mano. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Vamos lá. A ideia foi ótima. A visão do jogo também. Só faltou acertar. Vamos tocando bem a bola aqui. Vamos procurando os melhores espaços aqui no meio de campo. Strootman. Boa. Já vai, filho. Pediu, vai. Pelo meio da defesa. Vamos. Boa, boa bola. Strootman. Ó, pum dois, ó. Calma. Boa. Isso. Ah, os caras estão jogando defensivamente. Defensivamente, mano. Os caras estão jogando com o quê? Com 10 caras na zaga, velho? Lá vem os caras no toque de bola, hein? Lá vem a Áustria na... Boa. Vem, meu goleiro. Tá aí, tá em casa. Vou sair jogando aqui. Vai terminando o primeiro tempo. Falta... 2 minutos de acréscimo. Vamos tentar o último ataque. Boa bola. Ah, juiz. Agora quero contra-ataque. Você me encerra o jogo? Fim do primeiro tempo, galera. Vamos vencendo aí a Áustria por 1-0. Sabitz abre o placar. Rinaldo empata e De Jong vira o jogo. Tá aí o intervalo. É, tivemos 53% de posse de bola, 2 chances no gol, sendo que 2 foi gol, né? Faltas, fizemos uma falta, tivemos impedimento. É isso aí, galera. Bora lá. Bora pro segundo tempo. Pra cima deles, Holanda. Vamos que vamos. Começa o segundo tempo na Euro 2020 aqui no PES 20. Vamos que vamos. Fase de grupo contra a Áustria. Jogão. Por enquanto vai sair num jogão aqui de bola. Vamos lá. Bom drible. Já tocou ali. Cadê o cara ali pra se apresentar no meio de campo? Boa. Vamos tocando a bola, mano. A vantagem é nossa. Boa bola. Ah, o zagueiro desarmou na hora certa, velho. Ah, cadê meu time aí no meio de campo? Meio de campo tá sem ninguém, mano. Vamos lá. Aperta o Alaba. Boa roubada de bola. É isso aí. Vamos lá, vamos pressionar os caras. Pensei que o lateral era deles, mano, é nosso. Vamos tocando a bola. Procurando melhores opções. Vamos lá. Ah, acerta esse passe, boa. Já vai, pediu, vai. Vamos, Promer. Partiu, Promer, se consagra, meu filho. Pegou o goleiro. Que linda a defesa. Vamos tocando. Ah, mano, dá esse passe com vontade aí, mano. Meio de campo, mano. Tá com fome? Vamos. Vamos apertar aí a marcação. Se eu roubo essa bola. E lá vem a Áustria com a Alaba. A Alaba já perdeu a bola. Vamos tocando. Cadê, filho? Já era pra ter passado. Falta, juiz. Ah, foi falta, mano. Boa. Vamos com 2. Já vai. Vamos. Ah, a bola fica com o goleiro. Stankovic. Vamos lá, 63 minutos do segundo tempo. Boa, vamos, Van Dijk. Isso, Van Dijk. Van Dijk tá saindo um ótimo zagueiro aí na Holanda. Jogando bem, né? Boa roubada de bola. Agora pro contra-ataque. Vamos ligar esse contra-ataque. Vamos, já passa correndo. Bolão, vamos, De Jong. Vamos, De Jong. Ah, De Jong. Ganhava, De Jong. Boa. Ah, tava não, juiz. Olha, um pezinho, mano. Um pezinho. Se eu ligo esse contra-ataque, já era. Ia ser mortal. Vamos lá, substituição. Vai entrar o Ake aí. No time da Holanda. Jogaço. Vamos
Vamos apertar aqui a saída de bola. Vamos apertar aí a saída de bola. Boa, roubou. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Ah, velho. Vamos, vamos. Ah, o goleiro saiu muito bem, mano, no lance. Vamos que tá pra sair o terceiro gol da Holanda, hein? Lá vem a Áustria tocando bem a bola. Chegou na ponta esquerda. Vamos apertar aqui. Vamos apertar aqui. Boa. Roubou bem, roubou bem. Vamos tocando, vamos tocando. 75 minutos do segundo tempo. E 2-1 Holanda, hein? De virada. Vamos tocando bem a bola. Vamos procurando os melhores espaços. Quem tem que correr atrás é os caras. Aí, ó. Aqui. E aí, aqui? Já era pra ter passado aqui. Se é lateral, mano. Vamos pra um dois. Vamos pra um dois. Pega de volta. Aquele cruzamento. Vamos, meu filho. Pra fazer. Que linda defesa do Stankovic. É Stankovic, mano? Acho que deve ser o Stankovic, né? Vamos ver aí. No replay. Boa troca de passe aí da Holanda. Cruzamento. Bateu no sem pulo e o goleiro fez uma bela defesa. Valeu. Vamos lá. Mais umas alterações aí. Alteração na Áustria. Vamos fazer aquela jogadinha ensaiada fila indiana. Vamos lá. Cruzamento na área. Quem é que sobe? Gol! É da Holanda! De Jong! Subiu mais alto que todo mundo na área. E marcou um lindo gol aí pra Holanda. Tá aí. Tá aí, galera. Holanda 3-1. E fim de papo. Vamos que vamos. Aí um lindo cruzamento. Cabeçada no ângulo. Nada o goleiro pôde fazer. Tá aí. Vamos que vamos. 3-1. Vamos ver mais um lance aí, ó. Todo detalhe aí do posicionamento dele. Ele subiu mais alto que a zaga. E testou pro fundo da rede a comemoração aí do golfe. Pegou a bolinha ali e falou: tá ok. Vamos que vamos. Tá aí, Holanda. 3-1 na Euro 2020. Pra cima deles, Holanda. Vamos que vamos. Vamos aqui, vamos apertando a marcação. Só bola. Mais um belo passe. Outra inversão. Vamos, Promo, se consagra, meu filho! Pra fora! E a Holanda tá que tá, hein? Laranja mecânica pura. Olha esse. Essa linda troca de passe, ó. Devolveu, Promo bateu meio esquisito na bola, mas quase marca, hein? Vamos lá, até agora 3-1. Tá aí o Promo se lamentando. Vamos continuar apertando aqui a marcação. Vamos em busca do quarto gol, hein? Boa. Boa cabeçada. Vamos, filho. Boa roubada de bola. Boa roubada de bola. Toquei errado. E lá vem a Áustria. Boa bola. Achou um bom passe, mas impedido. Vamos lá. Tá aí o impedimento. Um passo também na frente, né? Vamos que vamos. Tá aí, substituição na Áustria. Vai sair o Lázaro e vai entrar o Laimer. Vamos sair jogando aqui, né? Tamo vencendo, 87 minutos. Vamos lá, agora vamos. Boa, mais uma. Boa trama de passe. Dele aquele corte. Ah, mano. Acerta o drible, mano. Boa, boa roubada de bola, vamos. Acertou a pancada na mão do goleiro Stankovic. Boa, 3 minutos de acréscimo, vai terminando o jogo. E a Holanda garante sua vaga para as oitavas da Euro. Vamos lá, mais um lance de perigo. Ah, tentei ver. E tá aí, galera. Tá aí, Holanda vence. De Jong marca 2 gols. O Hinaldo faz o seu também. Vencemos por 3-1 a Áustria, de virada. Tá aí os jogadores comemorando aí praticamente a vaga para as oitavas. Tá aí, ó, Van Dijk. O líder em campo, o melhor zagueiro aí na atualidade, o melhor zagueiro do mundo, né, na atualidade. Tá aí ele, só falta ele arrumar o cabelo, né, porque o cabelo dele é só Jesus. Mas vamos aí, mano, tá aí, ó, Van Dijk aí comemorando. Tá aí, galera, as estatísticas do fim de jogo, tivemos 56% de posse de bola, tivemos 7 chutes no gol, sendo que dos 7, 6 foram no gol, tivemos um escanteio, tivemos 93 passes certos, sendo que 78 foram no pé, um cruzamento na área. Beleza, vamos estar avançando aqui. Vamos lá, jogamos bem.
né? Tivemos um susto aí no começo, mas tá aí, vencemos a Áustria de virada, a Áustria do Alaba por 3-1. E vai aqui tá os jogos da segunda rodada dos grupos, né? País de Gales venceu a Turquia, a Itália empatou com a Suíça, a Bélgica venceu 4-1 a Dinamarca, a Finlândia perdeu para a Rússia, a Áustria perdeu para a Holanda, a Noruega empatou 0-0 com a Ucrânia, a Romênia perdeu de 1-0 para a Inglaterra, a Croácia empatou com a República Tcheca, a Polônia perdeu para a Espanha por 4-0, a Suíça perdeu para a Geórgia de 2-0, a França venceu a Bielorrússia por 2-0 e Portugal perdeu para a Alemanha de 2-0. Ê, Cristiano Ronaldo! Beleza, vamos aqui. Tá aí a classificação depois da segunda rodada. Somos líder com 6 pontos, a Áustria vem em segundo com 3. Noruega e Ucrânia vão empatando aí em terceiro e quarto lugar com 1 ponto ganho. Vou mostrar aqui o grupo A, Itália e Suíça vão liderando. A Bélgica e a Rússia vão liderando aí seus grupos, né? No grupo D, a Inglaterra vai liderando com a República Tcheca. No grupo E, Espanha e Polônia vão liderando aí seus grupos, né? Seguido da Geórgia também tem chance de classificação. No grupo F, a Alemanha praticamente está classificada. Seguido de França e Portugal brigando pela segunda vaga. E é isso aí, galera. Vou estar avançando aqui. Vamos dar uma olhada aqui nas informações aqui da competição. Classificação por gols. Eden Hazard aí é o artilheiro aí do campo da Euro, né? Com 3 gols. Depay e De Jong são os artilheiros da Holanda, né? Seguido de Pablo Sarabia da Espanha também com 2 gols. Muita gente aí com 2 gols, né? Vamos lá, agora vamos ver classificação de assistência. Rodri é o líder em assistência. De Bruyne da Bélgica também. Aí vem Inaldo com 1 assistência. Depay com 1. E De Jong também com 1 assistência, né? Beleza? Vamos lá, galera. Galerinha, esse foi mais um vídeo no canal. Tamo junto. Se curtiu, se inscreva no canal. Deixa o like pra fortalecer o canal cada vez mais. E ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. E tamo junto, galera. Esse foi mais um episódio. Próxima partida da gente na fase de grupos, né? Na Euro. É contra a Noruega de Haaland e Odegaard. Vamos que vamos. Tamo classificado, né? Mas vamos lá, vamos manter o foco aí com a Holanda e vamos pra cima deles. Pra cima deles, Holanda. E valeu, galera. Fui. Brigadão aí por mais um episódio. Tamo junto. Valeu.